Olá, bom dia, meus seguidores queridos. Bem-vindos ao blog da Florzinha. Hoje nós estamos aqui no Parque das Aves, em Foz do Iguaçu, como eu tinha prometido para vocês, desde o dia das cataratas. E eu vou falar tudo o que eu puder sobre esse parque maravilhoso, tá? Que foi inaugurado em 1994 por um casal apaixonado por aves, por bichos, enfim. Vai estar tudo na descrição do vídeo, como vocês sabem que eu deixo bonitinho lá para vocês, para quem gosta de ler. O parque, ele conserva várias espécies, tá? Da nossa Mata Atlântica, de aves, de répteis. No geral, são 1.500 espécies que tem aqui dentro. Algumas de apreensão e outras de doação mesmo. Para quem conhece o parque, sabe que tem muitas doações, muitas apreensões, e eles conservam todas as aves e todos os animais aqui bem bonitinhos, bem tratados, bem cuidados. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Lá dentro, o total de área de verde que os animais têm são 16 hectares, então é bastante área para eles ficarem bem livres. Eles ficam livres, tá? Vocês vão visualizar. E é bem legal ver que a gente pode ter aves tão lindas, né? Aqui preservadas, nesse local, onde eles podem viver bem, bem tratados e livres, não presos, né? Eu não gosto de ver bichinho preso também. Vamos lá? Vamos conhecer tudinho com a gente? Então, aqui na entrada a gente já observa que eles estão mantendo todas as normas de higiene, tá? Tem um óculos pra gente, tem que entrar de máscara, né? Aqui na entrada, gente, de cara, a gente vê o mapa, tá bom? O mapa desse nosso passeio que a gente vai fazer. Todos os locais que a gente vai passar, todos os tipos de aves que a gente vai encontrar. Tem uma coisa muito bonita que tem aqui no parque, que eu sou muito apaixonada, que eu já falei lá no vídeo, quem não viu, das cataratas, e hoje eu vou falar de novo. Borboletas. Aqui tem um borboletário lindo, maravilhoso, uma coisa assim que para quem gosta é emocionante. Tem todas as fases e eu vou mostrar para vocês. Vamos lá? Pessoal, já logo na entrada a gente observa uma sala de filhotes, tá? Tá ali escrito em espanhol e inglês. Aqui é onde os filhotinhos ficam na incubadora. Olha que cuidado, que capricho que eles têm. Olha como é que é o material para cuidar dos bichinhos. Olha a colher, como é que é, né? Para alimentar as seringas. Então tem as incubadoras direitinho. Todo esse cuidado é muito importante, principalmente para os filhotes, que são espécies raras. Tem muitas espécies raras que a gente só vai ver aqui, tá? E eu vou falar para vocês uma coisa. O Parque das Aves é a única instituição no mundo que preserva e se dá o trabalho, né, a paixão de cuidar de aves, e principalmente da nossa mata, lá da Mata Atlântica. Então, gente, aqui tem um viveiro já de enorme na frente, e tem várias espécies, ó, tá vendo essazinha aqui, ó? O guará, tem o pavó, olha o guará, que lindo, esse vermelhinho que vocês estão vendo. Esse que você está mostrando agora é o curicaca. Então, assim, eu não vou conseguir falar nome de todos para vocês, mas eu quero que vocês visualizem que tem várias espécies, né? E olha que lindo, eles fizeram uma água caindo por dentro de um tronco. Tudo bem limpo, tá? Eu acho que isso é importante a gente falar. Tudo bem limpo, bem cuidado, com cuidadores especializados. Não é nada assim, sabe? É só botar comida, não. Tem veterinários, tem cuidadores
que cuidam das aves com amor, com carinho, alimentação própria para cada animal, né? Que vocês sabem que cada bichinho come uma coisa, uma fruta, e isso faz com que o parque seja extremamente mais reconhecido, porque você vê, ó, a saúde dos bichinhos, olha que gracinha. Você vê a saúde, eles não são bichos e animais deprimidos, como a gente já, eu já vi em vários locais que tem animais assim, zoológicos, enfim. Então eu observo que dá para ver pela saúde dos animais. Vamos mais para lá agora, porque tem muito mais, e aí a gente vai seguindo. Olha que graça, Anselmo. Pessoal, olha esse visual. O Parque das Aves não é só você vir e visitar para ver as espécies, tá? É uma imersão dentro, literalmente, como se você estivesse numa floresta de Mata Atlântica, entendeu? E eu acho que vocês vão visualizar isso com o passeio aqui no geral. Muitas espécies de plantas também. Eu só tenho medo de cobra, porque é mato, tá tudo quanto é lado. Ó, olha o que tá na placa, que eu acabei de falar, ó. Descubra algumas plantas da Mata Atlântica. Então, tem várias espécies, tem uma bromélia linda ali. Você vê que você tá inserido no meio selvagem, literalmente. O cartão postal daqui, quando a gente vê e vai procurar alguma coisa sobre o Parque das Aves, são esses flamingos lindos que a gente só acha que vai ver em filme, né? Olha que lindo. Quando eu entrei, logo observei. Todo mundo resolveu cantar ao mesmo tempo. Olha que lindo! Gente, logo que eu entrei, eu observei que quando a gente pensa em flamingo, pensa naquela coloração mais escura. Tá aqui a diferença. O chileno, ele é bem mais rosado. Então, existe misturas de flamingos aqui, nesse sítio aqui. Tem flamingo comum, tem flamingo africano, tem flamingo chileno. O comum e o africano são os mais branquinhos. Entendeu? Gente, é uma dança que eles fazem. Que é uma loucura. Olha que lindo. Ih, o outro tá querendo casar lá, Bia. Olha. Sei não, hein? O bicho tá pegando. É uma briga que tá acontecendo ali pela fêmea. Pessoal, olha o que é esse lugar. Eu tô tentando ver se eu consigo transparecer para vocês. É paz, é sossego, é imersão à natureza. Aqui no parque tem toda uma estrutura para receber os visitantes, os turistas. Tem a lojinha onde você compra várias coisinhas do parque. Tem um restaurante também, tem mesinhas para você sentar aqui, bater um papo, comer alguma coisa. E hoje a gente tem até uma musiquinha ao vivo. Bem para acalmar o coração, o espírito, a alma. Eu acho super interessante. É uma cultura daqui mesmo, tá? E vamos continuar? Eu acho que tem muita coisa ainda para ver, tá bom? Pessoal, isso aqui é um modelito, tá? Novo, que eu ganhei. Deixa eu virar pra cá por causa do sol. Ó.
tudo a ver com o nosso passeio de hoje, Parque das Aves, com esse tucano lindo, maravilhoso. E haja voltinhas. Modelito da Les a Les, tá, gente? Pra quem gostou aí. Da loja da minha amiga Mércia, que depois eu vou deixar aqui na descrição, pra quem quiser, né? Vai que alguém gostou tanto que quer comprar. E tô linda, maravilhosa, pra continuar meu passeio aqui no Parque das Aves. Então, gente, olha que lugar agradável pra vocês tomarem um café, bater um papo. Eu só tô com medo de cobra, mas tudo bem, tô olhando pro chão. Gente, o que eu tenho pra dizer pra vocês, meus seguidores, é: o dia que vocês vierem aqui, faça isso aqui, ó. Respire fundo e aprecie a diversidade da nossa Mata Atlântica, que a gente muitas vezes não valoriza e não tem oportunidade de vivenciar isso. E aqui a gente tem essa sensação e dá pra gente mergulhar e emergir realmente nessa natureza, nessa biodiversidade que nós temos no nosso país, que é tão lindo e que é tão pouco explorado e valorizado por nós mesmos. Eu vou botar a máscara, senão daqui. Olha que orquídea linda. Onde que você passeia ao ar livre e vê uma coisa assim deslumbrante? Eu adoro plantas. Então são muitas espécies de plantas, muitas espécies de aves, de répteis. Eu só não quero ver nada no meu pé. Fico preocupada com isso. Pessoal, essa aqui é a Ana Carolina, trabalha aqui no parque. Ela vai dar algumas instruções para nós. Mas aí eu aproveitei para gravar para vocês já verem como é que é o procedimento. Por favor, Ana Carolina. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Sejam bem-vindos. Esse aqui é o nosso primeiro viveiro de imersão do parque, os pequenos marrons. Aqui vocês vão estar entrando dentro do viveiro junto com algumas aves. A maioria se encontra ameaçada de extinção na Mata Atlântica. A gente já pede para vocês durante todo o passeio para não tentar tocar ou alimentar os animais. Sim. Quando forem fazer fotos e vídeos, sempre com o flash desligado. E o uso da máscara é contínuo e obrigatório por todo o passeio, inclusive para as fotos, tá bom? Tá bom. Muito obrigada. Quando quiser, obrigada a você. Pessoal, então é isso. Então quando vocês virem aqui, já estão instruídos. Vamos lá. Vamos entrar. Bom passeio, viu, pessoal? Obrigada. Olá, tudo bem? Tudo bem? O passeio de vocês continua por aqui, tá bom? Eu tenho que passar algumas instruções aqui que vocês viram. Se ela tem um telefone. Gente, olha só, aonde que você vai num parque, em algum local, e vai ter esse contato direto com algum bicho? Esse aqui é o Mutum de Penacho, é uma fêmea. Olha que linda! Ela tem o cabelo encacheado, gente! Ela é uma fêmea. O macho não tem esses rajados brancos, tá? O macho, ele é todo preto. Ele tá lá em cima, descansando. Né, meu amor? E é maravilhoso aqui você ter contato direto. Ali tem outra espécie. Pessoal, me desculpe que eu não vou saber o nome de todas, tá? São várias. São 1.500 espécies, então não tem como saber tudo. Mas você ter esse contato é maravilhoso. Você tá vendo que as gaiolas, volta aqui, por favor, são abertas. Não tem ninguém preso aqui. Eles entram só para se alimentar, tá bom? Ali tem outra espécie. Tem outra espécie. Vamos entrar em um outro viveiro, que seria as aves dos rios e dos mangues, tá bom?
Vamos ver o que nos espera ali. Já tá vendo umas espécies lindas ali, coloridinhas. Pessoal, observei uma coisa muito interessante. Não sei se vocês já observaram e vão ter essa percepção. Olha lá, vou mostrar para vocês. Eles tentam retratar ao máximo o habitat natural. Tá vendo? Eles tentam retratar isso a qualquer custo. Até botando nos lagozinhos que eles fizeram, ó, peixes, como se estivessem na natureza normalmente. Não sentirem essa transição tão abrupta. Agora a gente vai entrar na área dos répteis, tá? Passou um bichinho correndo aqui, eu já achei que era um, mas não era. Era tipo uma cutiazinha muito bonitinha. Não conseguimos gravar ela. Agora ela já se perdeu. Nesse viveiro, gente, tem uma sucuri verde, tá? Ela tá dormindo no quentinho. Não sei se vocês vão conseguir visualizar. Olha lá. Dormindo. Feliz da vida. Nem tá aqui fora para nos prestigiar. Vamos continuar. Só tô vendo uma iguana. Será que tem outras? Porque tem casinhas ali, talvez elas estejam escondidas. E aqui tá o nosso pecarão. Olha ele olhando pra mim, gente. Que cara de mal. Olha lá. Estão vendo? Me olhando com cara de mal já. Pegando um solzinho. Tem um outro lá do outro lado também. Tudo pegando um solzinho. Vou falar pra vocês. Os répteis não gostam de frio, tá, gente? Os cágados, tudo, todos já pegando um solzinho. Eles gostam de calor. Ó, então nesse viveiro, gente, tem tartaruga pintada, tem jacaré de papo amarelo. E elas estão ali tudo pegando sol lá. Agora que eu vi que tem mais de 5 jacarés lá naquele solzinho. Olha lá, olha lá. Ih, a tartaruga em cima do jacaré. Eu quero subir lá. Pegando uma onda. Uma caroninha. Gente, que situação. Será que a tartaruga não tem medo de ser comida pelo jacaré, gente? Olha lá, querendo um espacinho pra pegar um sol. Vai ter briga, hein? Tô sentindo, hein? Passando por cima dos outros. Olha! Ó, vai ter briga, hein? Ih, a tartaruga desceu. Ou será que eles estão querendo acasalar, gente? Não sei não, tô achando que querendo acasalar, hein? Ó! Tá mal intencionado esse jacaré. Ih, a fêmea já saiu fora. Gente do céu. Olha. Ó. Ele é entrão, hein? Botou todo mundo pra correr. E ele que quer pegar o sol. Não quer deixar ninguém pegar sol. Outra coisa interessante que eu tô observando as tartaruguinhas, tudo, uma atrás da outra, tá vendo? Enfileiradas. Que jacaré metido. Ih! Entrou, foi ficando e ficou. Expulsou as outras. Esse viveiro tem uma jiboia, tá, gente? Ela tá lá tentando pegar um solzinho. Você vê como eles tentam retratar mesmo o ambiente? Fizeram um ninhozinho pra ela. Uma caverninha, bem estilo natural. Eu tenho pânico desses bichos, eu tenho pavor. Eu já começo minha perna a se tremelicar todinha. E se eu ver um na minha frente, eu morro antes mesmo do bicho me pegar.